Bom dia, pessoal. Estamos aqui em Bruxelas, precisamente aqui no nosso hotel, mas é como se fosse um apart hotel. Lá tem quarto, tem cozinha, tem tudo aí, porque quando a gente vem trabalhar, a gente também tem que ter um pouco de conforto a mais. Então eu vou mostrar para vocês aí no Brasil como é que se participa de uma feira internacional. Bom, estamos aqui no nosso hotel, vamos sair aqui. Bom, André aí, estamos saindo para a feira e você vai ver que é igual a vocês aí no Brasil. Nós vamos sair do nosso hotel, nós vamos caminhar, nós vamos pegar o metrô, transporte público, todos fazem isso e eu vou acompanhando isso para você. Vamos lá? Vamos ver como é que chega lá na Label Expo? Essa daí pode ser que seja inédita. Vamos lá, vou mostrar para você. Bom, saímos aqui, vou pegar o elevador e daqui a pouco eu já faço um take para você. Lá no metrô, tá bom? Vamos lá. Bom, já estamos aqui no lobby do nosso hotel. Vocês podem observar que a gente vai sair daqui e logo em frente ali vai ter o metrô. Nós vamos caminhando agora, vou mostrar pra vocês como é que você pega o metrô pra ir pra lei. Beleza? Me aguarde. Bom, já estamos aqui na estação de metrô. Nós vamos passar a catraca pra gente poder pegar o metrô e rumo à feira. Vamos ver se a gente consegue até aqui. Abriu a cancela. A gente passa. Estamos aqui na estação do metrô. Para pegar, praticamente a gente tem que fazer baldeação. Aí, ó, metrôzão na mão. E nós vamos rumo à feira. Vamos aguardar aqui chegar para a gente poder pegar o nosso metrô. Tá bom? É isso aí. Ribas TV mostrando para vocês como é que se chega na feira Label. Label Expo 2019. É isso aí. Bom, estamos aqui no transporte público. Caminho da Label, já estamos dentro aqui do metrô, já temos que fazer baldeação numa determinada estação para depois ir em caminho da Label. Isso aí, ó, vou mostrando passo a passo como é que você chega na feira, tá bom? Bom, aí, ó, já saímos aqui do metrô, aí você precisa subir essa escada aqui para passar. Você percebe que é muita gente e a saída já é logo ali, então você precisa colocar seu ticket para poder abrir a cancela do metrô para você poder ir no caminho da feira aí. Pra vocês verem, é muita gente, é um fluxo de gente o dia inteiro, tá bom? Daqui a pouco a gente faz outro post aí para mostrar para vocês como é que chega numa feira internacional. Já vamos fazer o take aqui para vocês já podem começar a ver a feira, tá bom? Bom, o pessoal já está chegando aqui, finalmente chegamos aí, depois de meia hora talvez, não sei. Então você acompanha a nossa saída desde o hotel até a entrada principal aqui da feira. Aqui, Label, vamos acompanhar para vocês aqui, para vocês entrarem, serem convidados aqui da Ribas TV, tá bom? Vamos lá. Bom, já estamos aqui no hall principal, acompanhamos de passo a passo como se faz para chegar numa feira internacional. E agora vocês são todos convidados do Ribas TV a acompanhar a feira aqui com a gente. Vamos lá. A gente já está essencialmente cadastrado. Então vamos entrar na feira e curta a feira aqui com a Ribas TV. Você vai ter que...